Menino, olha, eu fico passado. Quando a gente torce pelo amor, quando a gente acha que tudo vai dar certo, que esse amor vai crescer, que daqui a pouco vai casar, daqui a... Tem música de apaixonado? Não, acho que não é de apaixonado agora a música, né, Maísa? Né, Didi? A música agora é de dor, de tristeza. Que é isso? Não dá ver essa música, cara. Cara, velho, nada a ver com esse tema. Menina, é a Priscila C, né? Essa música tem a ver com a minha vida. Tá garçom, filho da mãe. Agora o refrão! Eita! Didi, pegue leve com a música! Pelo amor de Deus! Gente, tô fazendo essa interpretação toda, mas não é na minha vida pessoal não, viu? Jamais! É porque acabou Bruna Marquezine e Eis o Celular. Eles viviam um amor incrível. Segundo o Jornal Extra, acabou. Acabou. Eles não estão mais juntos. Oh, my God. O casal estaria separado aí desde o Dia dos Namorados, minha gente. Será que eles acabaram para não dar presente no Dia dos Namorados? Acabou, foi? Porque eu conheço muita gente que acabou o relacionamento no Dia dos Namorados para não dar presente no Dia dos Namorados. Será que foi isso que aconteceu? Porque aí são presentes milionários, né? Então, eles estão separados, segundo o Jornal Extra. Mas só agora, o Enzo retirou as fotos com a Bruna Marquezine do perfil dele. Menino, era um amor tão grande. Mas nenhum dos dois se pronunciaram até agora sobre o término. Ninguém falou sobre o que aconteceu. Ninguém toca num assunto. Fico eu aqui, louca pra saber, louco pra contar. Mas olha, vamos relembrar. O romance entre eles dois começou durante a pandemia. Vocês lembram que a gente falou aqui, né? Em junho do ano passado, minha gente. Era uma coisa. Eita, meu Deus, cadê o Neymar? Sumiu. Eita, não vai ter mais Neymar. A gente tudo preocupado. E os dois amando. Bruna amando o Enzo. Enzo amando Bruna. Ele amando o outro. Pois é, mas eles só assumiram para o público apenas em abril deste ano. Aí foi um romance. Vieram pra Alagoas também, né? Foram pra São Miguel dos Milagres. Era um vucu-vucu indo, vucu-vucu vindo. Mas acabou. Vixe.